jogo, novela. Ah, eu também gosto de jogo, mas eu gosto mais da novela. Mais novela. É, um filme, né? Um filme sempre é bom, né? É verdade. E como é que tá a imagem agora? Tá ruim lá em casa? A casa tá ruim, tá? Tá ruim. E agora que eles conversou, nossa, tá 10. Olha, foi muito bem, fui bem recebida. As meninas me atenderam super bem. Sim, pro dia 6 de agosto. TV Globinho. Ah, de quando a gente colocava o Bombril.